Ah, eu só tô arrumando essa máquina aqui que eu inventei agora. Quer testar comigo? Isso não é perigoso. Não, já arrumei, já testei várias vezes, já coloquei na minha cabeça. Não é perigoso, não aconteceu nada comigo, né? Ai, Pedrinho, eu tô com um pouco de medo. Ah, Laurinha, pode ficar tranquila. Eu já testei isso daí. Ficou, não aconteceu nada, viu? Tô aqui inteirinha, não aconteceu nada. Pode ficar tranquila. Calma aí, Laurinha. Eu só vou apertar esse botãozinho só pra. Aconteceu? Calma aí, só deixa eu ver uma coisa. Uau, o que aconteceu? O que que aconteceu, Pedrinho? Eu não sei, a máquina estava quebrada. Eu vou contar pra minha mãe. Calma, Laurinha, eu vou tentar resolver, fica tranquila. Calma, Laurinha, o que que aconteceu é que eu virei você e você virou eu. Eu não acredito, Pedrinho. Calma, Laurinha. Eu vou resolver isso. Quando a mãe chegar, não fala com ela. Só faz um, porque senão ela vai ficar muito assustada. Tá bom, mas você tem que resolver rápido.